São 003, que presta o senhor Eusinando Prazeres de Azevedo, depoimento prestado dia 15 de dezembro de 2016, na sede da Procuradoria da República, no estado de Sergipe, na presença dos procuradores da República, Heitor Alves Soares e Leonardo Servino Martinelli. Depoente está acompanhado dos advogados doutor Alexandre, doutor Sérgio e doutora Carla. Senhor Zenando, o senhor vai falar agora sobre os fatos que envolvem a eleição de 2013 na Venezuela e o atual presidente, né, Nicolás Maduro. Eu pergunto ao senhor se o senhor ratifica as respostas que o senhor prestou anteriormente em relação aos seus direitos e às condições do acordo de colaboração premiada. Ratifico, doutor. Na presença dos advogados, o senhor pode iniciar o seu depoimento em relação a esse tópico específico, no caso da eleição de 2013 na Venezuela e Nicolás Maduro. Então, quando o presidente Chávez faleceu no dia 5 de maio, um pouco antes ele sentiu que ia morrer e ele indicou o então vice-presidente da República como o seu substituto, dizendo, fez uma cadeia de rádio nacional e de televisão, dizendo de que se acontecesse alguma coisa com ele, era a última viagem dele para Cuba, da qual ele não regressou, morreu em Cuba, mas dizendo que se acontecesse alguma coisa com ele e tivessem que ser convocadas novas eleições, o candidato que ele queria que o povo elegesse era o senhor Nicolás Maduro. Então ele faleceu no dia 5 de março, e aí foram convocadas eleições e o candidato Nicolás Maduro. Então imediatamente eu fui procurado por um dos representantes do senhor Nicolás Maduro, um senhor chamado Américo Mata, um venezuelano, o qual eu conhecia porque tinha sido presidente durante anos do Instituto de Desenvolvimento Rural da Venezuela, o INDER, venezuelano. Eu já conhecia ele, que circulava no governo. E quando o presidente Chávez estava doente e o vice-presidente ia visitar as nossas obras, ele ia sempre acompanhado pelo senhor Américo Mata. Então, o senhor Américo Mata me procurou, marcando um encontro comigo. Nós nos encontramos algumas vezes numa delicatesse venezuelana, e onde ele me pediu a contribuição. Sabia do nosso tamanho, do tamanho das nossas operações, e pediu a contribuição para a ajuda da campanha do presidente Maduro. Pediu quanto? Ele pediu um valor grande, na época grande. Nós tínhamos uma operação muito grande, temos uma operação muito grande na Venezuela, e eu concordei e aceitei pagar ele em torno de 50 milhões de dólares durante a campanha. Ele pediu 50 e só aceitou pagar 50. Não, ele pediu mais, eu não me recordo o valor, pediu um valor maior, qual eu não me recordo. Deixa eu. Você pode conferir. Ele pediu 50, desculpe, e eu aceitei pagar 35. A verdade é essa. Eu desculpe que eu tenha me equivocado aqui. Vamos lá. E o que eu pedi a ele foi o seguinte: eu pedi a ele que o presidente, ou o candidato, se ganhasse, mantivesse as nossas obras como prioritárias do governo dele, já que as obras eram do presidente Chávez, apesar de que ele ia ser a continuidade, mas ele podia ter outro tipo de interesse. Eu não sabia quais seriam os interesses, mas o Américo me garantiu, pelo contrário, disse ao Zenando, pelo contrário, se o presidente Maduro ganhar, ele vai continuar colocando as obras da Odebrecht como as obras prioritárias, até para dar continuidade à imagem do presidente Chávez. Então, nós negociamos, eu aceitei pagar, foram liberados esses valores para ele durante a campanha, e o presidente Maduro ganhou por uma margem muito apertada, menos de 1%. Quem era o...